Ah, tô ligado, como é que é? X, L1, quadrado, L1, X. Hahaha. 6L1 colado L1, X bola bola. 6L1 colado L1, X bola bola. 6L1 colado L1. XL1 quadrado L1, X bola bola. XL1 quadrado L1, X bola bola. Aff. XL1 quadrado L1, XL1 quadrado L1, X bola bola. XL1 quadrado L1. Aff. Tem que ser rápido, velho. Ha! Chupa, neném. Beleza. Eu vou vir até aqui, depois eu vou. Bom, Sora. Certo, velho. Fudeu. Como vou fazer pra subir aí? Tem que subir na casa, mano. Não brinque não, viu? Caralho. Olha, o passarinho estava certo. Epa, tem delícia por aqui. Sem medo.
Se mexer, morre. Samurai! Bora. O passarinho tá por aqui, mano. O que é que falta aqui? O que é que isso me dá? Reflexo de nós sobre as sombras dos filmes. Que eu tô tá melhor.
Será que o Sensei Ishikawa sobreviveu à invasão? Eles são símbolos de outono e servem de inspiração para vários poemas. Suzano, me proteja. Cadáveres. Quem matou essas pessoas? Um guerreiro destemido. Ordenou que eu contasse a história do golpe celestial de Shigenori. Quando não ouviu as respostas que queria, ele ficou com raiva e massacrou eles. O que ele queria saber? Não sei bem, senhor. Me conte tudo. Preciso saber o que ele procura. Quando Tsushima foi fundada,
uma estranha e terrível tempestade de raios se espalhou pela ilha. Onde um raio caía, bestas de eletricidade apareciam. Essas criaturas violentas passavam pelas vilas, causando morte e destruição, com velocidade demais para serem detidas. O povo sabia que só um homem poderia enfrentar as bestas de eletricidade. Shigenori, o espadachim mais rápido de Tsushima. Shigenori nunca perdeu um duelo. Com anos de prática, ele criou o Golpe Celestial. Um ataque tão rápido que não podia ser visto. Shigenori atraiu as criaturas até uma praia deserta em Komatsu, onde a areia as deixaria lentas. O embate transformou a areia em cinzas e descoloriu as folhas das árvores. O golpe celestial de Shigenori foi mais rápido que o movimento das criaturas. Quando a última apareceu, a tempestade sumiu e Tsushima estava segura. Shigenori se tornou um recluso. Poucos pupilos o acharam e só os mais valentes e habilidosos mostraram ser dignos de aprender o golpe celestial. Quando uma tempestade chega, uma espada é colocada no repouso de Shigenori por um pupilo que sabe sua localização para afastar os ataques das bestas da natureza. O assassino quer aprender o golpe celestial de Shigenori. Parece perigoso nas mãos erradas. Por onde ele foi? Uma mulher fugiu pela ponte mais próxima. Ele foi atrás dela. Ele vai pagar pelo que fez aqui. E lá vamos nós. O cara é direto. Direto, falando. Não deixa tempo pra eu falar. Beleza, vamos lá. Como é que eu posso chamar ele? É a ponte que o músico mencionou. Tem alguém chorando. Onde? Senhor, tantos assassinados! Viu o homem que matou eles? Sei quem ele é. Yasuhira Koga. Já ouvi esse nome. Ele lutava pelo clã Yarikawa. Você reconheceria ele? Nunca esquecerei aquele rosto perverso. Me siga. Talvez eu possa achar os rastros dele do outro lado da ponte. Rastros de cavalo. Yasuhira estava com pressa. O que mais você sabe de Yasuhira Koga? Só que ele era vassalo do clã Yarikawa anos atrás. Depois que a rebelião acabou, o clã foi desfeito e os vassalos dispensados. Dizem que ele saiu de Tsushima, mas quando os mongóis atacaram, ele voltou. De onde eu não sei. Não importa. Ele não pode ficar vivo depois do que fez. Em frente. Estão bloqueando a estrada. Mongóis, se esconda. Eu tô aqui! Pode vir. Shisandra Deste, samurai. Yeah!
Não vejo Yasuhira Koga em lugar nenhum. Estamos atrás de um homem chamado Yasuhira Koga. Ele acabou de sair. Anda ficando na torre de vigia. Ele trabalha com os mongóis? Sim. Mas ontem eles discutiram. Só entendi uma palavra. Shigenori. Vou ver a torre de vigia. Se proteja antes que mais mongóis cheguem. O que o Yasuhira anda fazendo? Folhas brancas, como as pintadas pelos relâmpagos no conto. Os mongóis têm a própria versão do conto de Shigenori. Talvez ele queira comparar com a versão do músico. Um ringue de duelo é o que ele busca. Yasuhira quer alguém que possa lhe ensinar o golpe celestial de Shigenori. Folhas brancas. Tem árvores assim, não muito longe daqui. É aonde ele foi. Você ajudou bastante. Vá para um lugar seguro com os outros. Obrigada, senhor. Espero que puna aquele monstro. Preciso achar árvores de folha branca. Não conseguirei sem você, garoto. Heio! Thank you.
O Yasuhira deve ter pego folhas daqui. Depressa, Sora! Vamos, Sora! Que bom! Luz desvanece. No balançar das sombras. Pelo escuro. Pai, perguntei pra ele tudo que eu sei. Enfrentem! Alguém está sendo torturado. Sokpagimu,
vítimas! Puxou! Dojo! Pai! Eu contei pra ele tudo o que eu sei! Beleza, beleza. Quem vai lutar? Precisava ser feito. Negio!
perdi um. Perdi a corpe. Não tem outro jeito. Muito fácil, cara. Muito fácil. Tinha um homem chamado Yasuhira com os mongóis? Ele queria aprender o golpe celestial do meu avô e capturou ele. Seu avô está em perigo. Aonde eles foram? Pro antigo campo dele. Um ringue de duelo na costa de Komatsu. Por favor, salve ele. Yasuhira não pode aprender o golpe celestial. Para atravessar. Olha, a Sueira trouxe mongóis.
Deve ser o ringue de duelo de Shigenori. Tarde demais. O que o Yasuhira anda fazendo? Pegadas. São recentes. Yasuhira Koga, o carniceiro da rebelião. Você não mudou nada. Você era pequeno quando Yarikawa pegou fogo, garoto. Há 15 anos, eu sonho em cortar o Lorde Shimura até os ossos. Não vai viver o bastante para enfrentar ele. O velho me ensinou o ataque lendário antes de eu matar ele. Deixe eu mostrar. Esperando não. Estudando. Aprendendo. O golpe celestial não foi capaz de salvá-lo. Você merece mais respeito. Prometo usar a técnica do Shigenori para proteger Tsushima contra todos que querem fazer o mal. Aí sim. Show de bola, neném. Ficou estranho. Um arqueiro seria útil. Principalmente o Sensei Ishikawa. Tem uma raposa ali. Vou atrás daquela raposa.
Ah, tá ali em cima. Depressa, Sora! Beleza. Perdão, aqui eu posso modificar, mas cadê? Peguei aqui. Cara, eu vou melhorar as coisas. Senhor, está você de volta. Você parece preocupada. O que foi? Vi uma batalha terrível perto da Fazenda Culta. Bandidos e mongóis matando uns aos outros. Geralmente deixaria eles se atacarem como quiserem. Mas a violência coloca outros em risco. Fique longe de lá. Vou dar uma olhada. Melhore sua armadura, senhor. Não tem nada mais forte. Ah, preciso demais para fazer essas melhorias. Até outra hora. Sua confiança me deixa honrada. Posso ajudar a melhorar suas lâminas, senhor. A forja está pronta.
Caramba, eu gastei tanto assim, foi. Velocidade e furtividade. Preciso de ferro. Ferro e aço. Que a sua lâmina continue afiada. Pera aí, não é assim não. Farei o possível para ajudar.